Seja muito bem-vindo a este canal, Saveiro do Raul. E aí, gurizada, bora para mais uma viagem? Retornando aqui de Santa Catarina. Estamos aqui quase chegando na Serra de Garua. Vamos gravando esse trecho para vocês. Deixa eu abaixar um pouquinho para mim poder falar melhor com vocês. Viaginha vinda pra cá, passei um finalzinho de semana ali na praia pra dar uma curtida também, que a gente também é filho de Deus, né? Aproveitei pra dar uma descansada aí, coisa que eu precisava um pouquinho. Já tem uns 2 anos que eu passo subindo e descendo aqui, eu nunca mais estive na praia. Dessa vez a gente teve o domingão de folga aí, e aí estive lá na praia. Mas hoje já estamos carregados novamente, ó, ali pelo retrovisor. Estamos acelerando em busca do Maringá, Paraná. Carreguei hoje, era umas 10h30, mas na hora que eu saí ali de Florianópolis, o destino é Maringá, né? Estamos indo aí. Vamos chegar lá pelas redondezas do Maringá já à noite. Amanhã cedo a gente vai lá fazer essa descarga. Vocês vêm com nós mais uma vez. Curte o som. De preferência, use fone de ouvido para escutar as músicas, que fica melhor, tá? Não é uma obrigatoriedade não, mas fica mais legal, que você consegue curtir o gravezinho aí. Que música é essa? Tem uma aqui que eu curti, ó, que eu gravei até no último vídeo para vocês. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui, ó. Entendeu de peças ou acessórios para o seu caminhão? Não me escutou direito, né? Então vou falar bem alto, igual as buzinas marítimas da Trucão. Precisou de peças ou acessórios? O lugar é Trucão Autopeças. No site, na loja ou pelo celular, você sabe com quem falar. É com quem entende, meu consagrado. Trucão é o que liga. Acesse aí, primeiro link da descrição, vá à loja ou, se preferir, entre em contato via WhatsApp. Tudo isso você encontra aqui na descrição do vídeo. Aí, gurizada, ó. Tem um aqui, tem outro lá na frente, ó. Aguenta um pouquinho, irmão, que agora eu não posso perder o embalo, não. Ainda vai dar pra gente fazer a ultrapassagem de boa. Bonito bichão, né? Olha esse azul que tá aí na frente, loninha laranja. Só o ouro. Ó, ponta cabeça. Ó, vem trapodando ele aqui, ó. Olha que bichão arrumado. Opa, minha faixa aqui, irmão. Ó, bonito, hein? Chique, bacana. Essa cor da Iveco aí é top pra caramba, velho. Vamos começar a subir a serra, gurizada. Vem com nós! Sempre quando a gente tá subindo serra, a gente fica um zóio aqui, ó, e outro no caminhão que tá na frente, pra você não perder embalo e chegar dele atrás uma vez e vem gente ultrapassando, entendeu? Aí você tem que frear. Quando dá, a gente já cerca assim antes, já, pra você não correr o risco de perder embalo. Ali é a descida da serra. Ó, pra vocês escutarem um pouco o barulho do direto aí, ó. Agora que não é parentar com o cara. Cortemos pra pista. E assim nós vamos.
um quartinho assim mesmo, pelo menos não esquenta a temperatura nem nada, dá uma velocidade boa de subir. Vai embora. Os caras desse boxezinho, não vai, eu vou. Vou pra cá também. Faixa branca assim, ó, contínua, você não pode estar trocando de pista, tá? Mas na serra a gente finge que essa lei não existe e troca, senão ou você vai ficar atrás de uma vida inteira ou você vai ficar atrapalhando os carros lá a vida inteira. Vamos indo aqui, se eu achar mais alguma coisa interessante que eu gravo pra vocês. Chegando aqui no contorno de Curitiba. Aqui o trânsito é frenético, meu irmão. Tu não tá entendendo, não. Hoje, ó, como tá gostosinho. A gente, agora são 3 horas da tarde. A gente tenta passar nos horários assim, porque se você chegar de manhã, hora do almoço e à tarde, você não atravessa isso aqui, bicho. É horas pra passar aí, ó. Aí, isso aí apareceu no vídeo. É horas pra atravessar isso aqui, cara. Aqui é a saída Paranaguá São Paulo, né? Paranaguá você vai pegar pra lá, São Paulo você vai seguir reto e sair do outro lado de Curitiba. Peguei um horário bom, acho que não vai estar congestionado não. Ali por Campo Largo dá uma paradinha ali, com água gelada. Então confere nessa carga, nesse caminhão. Vê se nós dorme hoje já pertinho lá já. Azedou o capim do bucho. Eu tava com a seta ligada, né, irmãozinho? Mas tá bom. Não dá nada. O trânsito é assim mesmo. Tem que se ajeita de cá, se ajeita de lá e passa. Sem camisa hoje, tá um calor da peste, cara. Eu tava suado, tirei a camisa, guardei na gaveta lá e. Tava até sem camisa. Mais pra frente eu ponho um de novo. Pra pegar a marginal aqui é assim, ó. Você chega da seta e entra, senão. Se você ficar esperando, tu tá é fudido. Ó, se você não, como se não entrar, você desce do outro lado, ó. Já joga um pouco pra fora, já tem espaço. Por exemplo, o carro vai pegar pra cá, por isso que ele voltou. O motoqueiro sai pra lá, se ajusta e... Olha aí o bichão aí, ó. Que judiação. Nossa, que pancada, hein. Contorno de Curitiba. Vamos seguindo. Ah, vocês querem ver minha cara feia? Aqui minha cara feia, cara. Acidente ali do Campo Largo ali, cara, nossa, fez uma fila, menino, no sentido contrário. É, coisa feia, cara. Aí já chamei a galera do PX avisando já, porque senão daqui a pouco vem um correndo e passa por cima de todo mundo. Estamos começando a subir a serra agora aqui do Campo Largo. Dá uma paradinha ali em cima pra dar uma esticada na canela. Dá um confere no caminhão. Partiu novamente. Tomar um banho mais adiante, comer um negócio. São as 11 da noite, mas eu acho que eu tô chegando lá pelo Mandaguari. Eu durmo por lá, amanhã cedo acordo e chego lá no Maringá pra descarregar isso aí. Essa descarga aí é na mão, sacaria. Então eu já tenho que avisar os chapas já. Que vai lá na empresa lá. Três rapazes pega pra descarregar. Pensa em três caras pra pão de serviço, hein? É o pai e dois filhos. Os caras são bons, bicho. Tu é doido. A empresa sempre pede pra gente avisar, né? Esse, no caso aí, quem paga é a empresa lá. Mas eles gostam que chame esses caras aí, porque os caras são bons de serviço pra caramba. Não vai uma hora, não. Acho que não gasta nem isso pra descarregar esse caminhão, cara. Os caras pegam firme mesmo, hein? Não para nem pra tomar um copo d'água. Subindo de novo, piazada. Quartinha simples. 88 graus de temperatura. Pressão de ar correta. Pra cima é avante. O retrovisor meu tá muito pra dentro. Acho que alguém andou mexendo nele.
tentei regular ele aqui, mas ele só regula mais pra dentro aqui, ó. Acho que alguém, sei lá, não bate em lugar nenhum. Baixar o som aqui, ó, pra vocês escutarem o ronco do motor. Não é gostoso que é o som. Chamou na quinta. Essa serrinha aqui, ela tem um túnelzinho bem no meio dela, um meio túnel assim, né? Não sei lá como é que chama aquilo ali. Eu já gravei algumas vezes aqui subindo, mas hoje eu vou gravar novamente. Agora estamos com o diretoso para fazer barulho. Tem umas vistas bonitas aqui também, ó. Ó. Morar num lugarzinho assim deve ser massa, né, cara? Tem muita gente que me acompanha aqui do canal que mora em fazenda, sítio, essas coisas. Às vezes ou até eu encontro pessoas assim. E acompanha o nosso trabalho aqui do mesmo jeito. Deixa aí nos comentários aí, ó, se você mora em sítio, fazenda, ou se você é da cidade. Tem muita gente das capital também que assiste a gente, né? Curitiba, São Paulo. Chorou na quinta marcha. Quarta simples. Dá uma puxada agora que chega aí. Pum! Dá até pra pôr uma quentinha de novo, mas não vou pôr não, porque não preciso dessa pressa toda. Tô fazendo média. Esse bicho sobe quarta é simples aqui, cara. Malandragem. É quarta reduzida chorada, hein? Se bobear dava até menos. O grandão aqui é pegada diferenciada. Essa pecada, eu não cheguei a subir aqui com ele pesado pra te dizer que marcha subiu, né? Foi quando eu já tinha mexido na bomba dele já. Mas eu tava levinho, daí não conta. Meu pai tá mandando mensagem. Parar no posto ali pra cima ali. Eu respondo ele. Aí o que eu falei, é tipo um túnel, né? Não sei explicar exatamente o que é isso aí, não. Ó, pra vocês escutarem o barulho. Olha a diferença que dá. Dá diferença de difusor, né? Ó. Dá uma diferença de difusor fechado ou aberto, que menino do céu. Aí você fechou o vidro aqui, ó, fica o silêncio. Mas ele, a hora que fecha aqui, silencia, cara. Silencia. Eu tenho andado só aberto, só fecho uma vez ou outra. É difícil cortar grama nesse morro aí, coitado do cara, fica de ponta cabeça. Olha o volvão azul. Essa serra aqui, ela é bem curtinha, então ela é boa de subir, porque ela não força demais o caminhão nem nada. Olha que ideia da hora o desenho, né? Frei Bruno, nosso santo. Da hora, né? Não sei se é um adesivo ou se é grafitado. Volvão 500 cavalos. 500 CV, como diz o povo antigo. Aqui você deixa ele dar aquela aliviada. Pegou a reta. Dá uma puxadinha pra ele não pegar a quinta muito frouxo. Pegar já uma quinta firme, né? Pra não ficar. Tava entreaberto o difusor, mas não tá não. E já pegar uma marcha acelerada já pra não esquentar a temperatura nem nada. Ele já pega suave, pega só pro motor ali. Aqui a gente nem acelera muito mais, que o pedaço já é ali, só chega na maciota pra passar. Cancela lá. Choveu aqui no Paraná. Chuvinha de leve é quase pra chegar aqui em Ponta Grossa.
Aquela chuvinha só pra sujar as rodas e o escapamento, sabe? Essa aqui, ó. Dá só uma boiadinha na pista e seca. Aí os pneus vai jogando assim, vê aquele barreiro. Mas tá bom, né? Chuva é um negócio abençoado. As rodas nós lava de novo, não dá nada. Não dá nada. Os pia lá, os fogueiros lá de Santa Catarina lavou pra mim lá. Os guri da 370 lá. Foram lá na casa lá do Flávio, lá nós estávamos lá fim de semana tomando uma gelada. Os guri chegou lá, o Flávio botou eles pra lavar o caminhão do Flávio e o meu. Aquele Flávio é terrível, hein? Ai, ai, ai. Um abraço aí, gurizada. Só por Deus na casa. Ai, ai. Vou botar uma musiquinha pra nós. 2163 apresenta CD na estrada, volume 1. CD na estrada, volume 1. Venha fazer parte dessa família. Deus na frente. Dá-lhe chuva. No comando das mixagens, DJ Coringa, The Best. DJ Coringa. Vamos ver se eu acho a música. Tem uma música desse CD aqui que é bem da hora. Achar ela eu gravo pra vocês. Vou procurar, espera aí. Essa música aqui, ó. Procura no YouTube. Eu não sei o nome dela, mas digita aí Valores, que deve ter. A música é massa. Qual é o seu valor? Qual é o seu valor? É o mesmo fluxo. Eu sei dizer, eu sei viver. Senti na pele também. Sobrevivi, tô aqui representando milhares e milhares de pais, de famílias humilhadas, presos sem grátis. Jojo, presta atenção no salto. Procura no YouTube aí, galera, que vocês vão curtir. Que na moleia dão show. É mesmo arte transportar, é mesmo arte. É mágico, é vida, é missão. É resgate do orgulho de ser um pobre caminhoneiro. Povo da ponte com os nomes, mas no basquete, bandoleiro. Emissário, missionário, seja lá o que for. Ó, não vou deixar o spoiler dela, não. Vocês procuram ela aí e ouvem, que essa música é da hora, cara. Respeita mesmo o que nós gosta. Respeita a camisa suada, as toneladas nas costas. Tá na mente do barão, tá no coração. Mão na mira de ladrão. Show! É, só pra avisar vocês, viu, gurizada? Só pra avisar vocês, promessa é dívida. Lembra que eu falei que quando a gente chegasse a 500 mil inscritos, ó, dando uma boca de vaca no escaninha, se liga aí. Quando a gente chegasse a 500 mil inscritos, eu ia fazer um vídeo especial, né, disso. E nesse vídeo especial eu ia contar a história da minha vida. Eu já comecei a gravar esse vídeo, tá, galera? Eu acho que não sei em quanto tempo a gente deve estar chegando a 500 mil. Falta aí uns 15 mil inscritos, mas eu já vou deixar o vídeo prontinho, já gravei uma parte dele, vou gravar o restante agora, pra assim que fazer os 500 mil lá, eu já tenho ele prontinho no YouTube pra postar pra vocês. Então, pra quem tem curiosidade, sempre quis saber onde foi que eu trabalhei, como é que eu cheguei a virar motorista de caminhão, vai sair nesse vídeo aí dos 500 mil inscritos. E se você tiver com pressa de assistir o vídeo logo, ajuda nós a chegar aos 500 mil aí, ó. Manda esse vídeo aqui, ó. Compartilha com um amigo seu que ainda não me conhece, ou com alguém que você acha que vai ser um conteúdo interessante pra essa pessoa. Passa o vídeo pra ele se inscrever, que a gente chega mais rápido lá nessa meta, beleza? Conto com a ajuda de vocês aí. E também agradeço a todos que me ajudaram a chegar até aqui, né? Não foi nada fácil, foram muitos e muitos vídeos, muitas histórias, muitas coisas boas, muitas coisas ruins, muitas críticas, muitos elogios. E a gente foi levando e tá aqui hoje. Eu tô bastante contente com isso. Posso deixar isso bastante claro pra vocês. Então, fica já o meu agradecimento aqui mesmo. E como forma de agradecimento daí, melhor ainda, vou contar a história da minha vida pra vocês em formato de desenho, pra vocês assistir como que o Raul nasceu e ele chegou pra falar com essa câmera aqui agora. Beleza? Paradinha de pista. Ó, paradinha de pista aí. Aproveitar pra nós dar um confere nele. Pra passar essas carretas aqui pra lá descer. Pra ninguém arrancar a minha porta fora, né? Eu não coloquei a camisa ainda. A
mostrei a carga pra vocês, né, galera? Eu não tinha gravado pra fora. Tudo certo. Vou lá de cá. Olha a boca. Daquele jeito. Essa aí pela frente, é. Daqui a pouco vamos abastecer o bicho velho. Tomar um banho, comer algum salgadinho ali que eu tô com fome. Mais pra frente eu como alguma outra coisa. Agora já me deu fome, comer um pastel. Devidamente abastecido. Agora vamos tomar aquela ducha, né, pesada? Tirar a catinga do corpo. Deixa eu tirar essa calça pra cá. Pegar uma roupinha aqui, aquela ducha bacana, comer um salgadão ali que eu ganhei um vale e fica show de bola. Pegar uma cueca aqui, ó. Pegar uma cueca bem bonita pra vocês verem, ó, que linda que é essa aqui, ó. Ai, ai, ai. Pronto, filé. Camiseta essa aqui tá limpinha que eu acabei de pôr. Vamos lá. Deixa eu só mostrar pra vocês a carguinha aqui pro lado de fora. Ela só é pequenininha assim, ó, mas é carga cheia. Mas olha o tamanhozinho. Bonitinha, né? Baixinha. Filézinho, duro só é que concentra muito peso num lugar só da calceria, sabe? Se você der uma errada no carregamento, o caminhão fica dianteiro ou traseiro. Mas é boa de carregar e de trabalhar, que é baixinha pra caramba, dá pra correr bonito nas curvas. Vamos banhar? Vamos seguir, gurizada. E um salgado já, dois, na verdade. Gostoso o barulho do diretão arrancando assim, né? Ah, tu é louco. Foi, Quintinha. Vamos que vamos. Estamos aqui no município de Imbaú. Vou botar meu cinto de segurança aqui. Olha a música, espia só. Aú, menino! Não presto que eu sou um lixo. Comentários por conta de vocês, hein? Comentários por conta de vocês, eu vou ficar quieto. Olha o ronco da máquina.
pra nós evitar o topinho que tem aí, ó. Melhor você vir por essa faixa de cá. Aqui você estica o giro dele o máximo que der. Deixa o trem subir. Olha que ele começar a dobrar aqui, ó, você corta a curva pra lá, ó. Aí, ó. Pra evitar que a curva faça muita... Que a curva dobre muito devagar por causa do diferencial. Então você tenta fazer ela mais quadrada um pouco, entendeu? Ele perde menos força e força menos o diferencial também. Menos perigo de quebrar uma ponta de eixo. Aqui o trem esquenta, Maurício, ó, capiar. 89 graus de temperatura. 89 ainda é normal ainda. Aqui nós já pode tirar um pouco o pé do acelerador, ó, deixa eu fechar os vidros. É, esse tiratema aí da serrinha do cadeado aqui, ó, a boca é dura, hein? Que já quebrou de ponta de eixo aí, não tá escrito. Você tá doido. Vai fazendo curva assim, ó. O que eu quis dizer pra vocês assim, ó, você vai fazendo curva assim. Ué, será que queimou a lâmpada? Ué, tá funcionando aqui, tá com mau contato. É, vai fazendo curva pra, né, pra direita ali, então você vem e tenta alinhar um pouco a curva pra evitar que o diferencial trabalhe um lado, né, tocando e o outro parando. Você dá uma alinhada nela que dá uma melhorada, o caminhão perde menos força. Tem menos risco de quebrar também. Vamos subindo aqui. Contorno de Apucarana. Radiola ligada, canaleta 5, somzinho tocando. Nós estamos aqui por trás do volante mais uma vez. Estamos inteirando já agora quase. Vamos ver. Daqui a pouquinho 800 km hoje já. Contorninho de Apucarana ficou bom, hein? Tu é doido. Isso aqui era... Era não, né? Ainda é uma estrada pesada pra caramba, mas era pista simples, gurizada. Você chegava aqui, deixa eu abaixar um pouquinho aqui. Você chegava aqui, pegava uma fila de carreta, meu Deus do céu, cara. Você ficava horas. Não tinha terceira faixa, nada. Era doído, hein? Agora tá duplinho, ó, que filé. Show de bola. Irati, já estive lá em Irati. Abraço, Thiagão aí, camisa 10, rapaziada. Segundo Thiago. Chegamos, galera. Chegamos aqui no pátio. Vamos dormir por aqui. E amanhã a gente vai ali fazer aquela descarga, hein? Aí, galera, bom dia. Estamos de pé aí já. 5h30 da manhã. Tá claro agora que esse horário novo, né? Escovar os dentes aqui, pegar uma água gelada pra nós partir. A marreta não tá aqui, tô meio dormindo ainda. Não confere nesses pneus, que nem conferiu ontem à noite. Certo. Pegamos aquela água gelada, agora eu vou seguir ali. Pra gente chegar cedinho lá, que eu não pego congestionamento. Aí eu desamarro o caminhão. Fala. Eu vou tomar um cafezinho na padaria, de boa. Na hora que eles chegarem, eu coloco pra dentro do barracão lá e tribão. Só quero que você seja feliz com você. Bora! Estamos chegando. Escuta o roncão. Chegamos, rapaziada. Eu e o guerreiro aí, ó. Tirar esse chinelo, calçar uma botina agora. Cheio de areia minhas gavetas por causa da praia. Dá uma limpada nisso pra chegar em casa.
cidade grande é assim, né? São 6 e pouquinho da manhã. Olha o trânsito que já tá. Tu é doido. Pronto. Agora vamos amarrar isso aí, ver se eu acho uma padaria aqui pertinho pra nós ir tomar um café. E aguardar os caras chegarem pra abrir a fábrica ali. Pra nós colocar lá no barracão. É isso aí, meus amigos. Voltando pra casa agora. Passei aqui na loja da Trucão trocar aquela ideia bacana. Peguei um bonezinho aqui, ó. De brinde. Ah, valeu. Tomar um café com os guri ali, conversar um pouquinho. Tem novidade por aí, chefe. Tem novidade por aí. Quero saber. Quero saber. Tem coisa boa por aí, gurizada. Então fica o meu agradecimento aqui ao fim desse vídeo. A gente vem com novidades aqui no caminhão. Novidades pra vocês também. Promoções e muita coisa legal aí pra tá passando pra vocês. Um abraço aí quem acompanha o vídeo até aqui. Segue nós lá pelo Instagram e Facebook. Nossa, é muita coisa legal, hein? Inclusive saiu uma das novidades de hoje aí. Então se você segue por lá, você já tá por dentro. Um abração de sempre aí. Deixa seu comentário, seu like, seu dislike, sua participação. Gostou do vídeo? Deixa seu like. Não gostou do vídeo? Deixa seu dislike. Não tem problema. O importante é você sentir que aqui você é bem-vindo. E é bem-vindo para dar a sua opinião também. Um abraço. Fui!